O programa que você irá assistir é uma produção independente e as responsabilidades são de seus realizadores. Zé Maro. Programa Zé Maro. Na internet, na TV. Programa Zé Maro. Assista na internet e na TV. Zé Maro. Gente, agora sabe o que nós vamos fazer? Ir pra internet e conhecer uma pessoa da internet que eu, pelo menos, só conheci até hoje pela internet. Faz um tempão que eu vi o trabalho dela e eu trombei com ela na internet hoje, nós trocamos mensagem. E eu falei, ó, vou ligar a filmadora pra que eu queria te conhecer melhor. Essa pessoa, sabe quem é? Camila Ukers, né? Teu sobrenome, falei certo? Falou certo. Camila, fala pra gente, você é de Fortaleza? É, eu sou de Fortaleza e faço vídeo pra internet há 2 anos. Trabalho como vlogger. E pelo que eu tava vendo na tua história, foi um negócio de um cantor que um cara falou errado um negócio, você entrou, meteu a boca, ele pegou foi. E esse vídeo pegou fogo, né? Cadeza Oculta, foi o primeiro vídeo que eu fiz, revoltado na internet, falando de um site aí que escreveu errado o nome da banda que eu gosto, RBD. E aí no meu momento de raiva eu explodi. Comecei a falar que foi uma safadeza oculta, né, que os repórteres fizeram. E bombou. Eu falei, ai, vou jogar as cartas na mesa, vou jogar o véu da viúva. E foi uma baixaria. Eu fiz o vídeo, coloquei na internet. Aí na época o Orkut estava bombando, né, deixei no meu Orkut e divulguei no Twitter. E aí o vídeo explodiu, depois já estava com 800 mil acessos. 800 mil acessos? 800 mil, é. Quase 1 milhão. E vem cá, antes você era uma estudante normal, você fazia alguma coisa já ou não? Não, assim, antes do vídeo da Safadeza Oculta, eu já tinha feito 2 vídeos. Só mandando beijos para alguns amigos meus, mas eu era uma estudante normal. Assim, o que me lascou mesmo na época foi que antes de gravar vídeo, né, eu era uma pessoa muito solitária, não tinha amigos, raramente sofria bullying no colégio, era uma coisa horrível. E isso me fazia ficar muito distante das pessoas. Aí depois que eu comecei a gravar vídeos, eu comecei a me aproximar e a ter novos amigos. E foi isso que me fez, né, de continuar fazendo vídeos. O que eu achei legal de você é que é o seguinte, isso daí é prova de como é o tempo moderno hoje, porque você no teu quarto, com o computador, você abriu e, 800 mil em uma semana assim, ó, o poder da opinião que a gente tem hoje em dia, uma coisa que você faz do nada assim, ele viralizado tanto que viralizou, né? E hoje você é conhecida, não é nem nacionalmente, né? Mundialmente, que tô vendo que você encontra referência a você no mundo inteiro, né, Camila? É verdade, tem gente de Portugal, dos Estados Unidos, do Canadá que vê meus vídeos, da Itália, várias pessoas falam comigo de outros países. E... Eu fico muito feliz, sabe? Porque eu nunca imaginei que isso poderia acontecer. E hoje em dia você tá fazendo algum tipo de show, alguma coisa assim, alguma apresentação? Ou só os vídeos que você faz? Bom, eu tô querendo começar a fazer teatro, eu tô querendo aprender stand-up pra começar a montar meus shows. Pra ver se rola um dinheirinho, né? Mas eu já fui pra boate, já fazer presença VIP. Assim, eu tô indo, ganho dinheiro com o YouTube também, que já me ajuda um pouquinho. Presença VIP que você fala é assim, se tiver, por exemplo, alguém aqui em São Carlos ou em alguma outra cidade que queira você no evento, você faz isso daí. É só mandar o dinheiro da passagem, um cachezinho, você faz. É, faço. E como que te encontra? É pela internet, pelo Skype? O que que você usa de referência pra te encontrar? É, tem os meus vídeos, né? Tem meu e-mail de contato, que é camilaukers@gmail.com. E é só mandar e-mail que eu tô indo pros contos. Então, quem quiser a Camila no evento, ou quiser trazer ela pra São Carlos, que eu ainda falei com a Camila, eu gostaria de conhecer pessoalmente. Só que eu não tenho como bancar a viagem dela. Então, eu tô apresentando ela pra todo mundo. Se ela aparecer aqui por São Carlos pra alguém fazer uma festa, queira a Camila aqui na festa, é só entrar em contato, o e-mail é esse que eu tô deixando nos créditos aí, entre em contato direto com a Camila e você pode ter ela no teu evento, seja na cidade que for, mandando a passagem ou o jegue, pode mandar jegue também pra te buscar? Posso mandar tudo, até Kombi, estarei em todos os lugares. Então, ó, fica o convite aí, a Camila é uma pessoa muito legal, acompanhe os vídeos dela na internet, você vai ver que não é só não, é, não tem nada assim, só palhaçada, tem muito conteúdo, as ideias que ela faz, sempre coisas legais que ela passa, né? Pontos de vista muito legais que ela fala.
Zé Maru, sempre vou lembrar. Zé Maru, Zé Maru, Zé Maru. Ô Camille, vem cá. Como que é ter tua intimidade exposta? Que pelo que eu tava vendo, você foi colocar silicone e já jogou na internet. Que você tava no hospital, que você foi aqui. Depois também o problema do peso, que eu tava vendo que você tava, ah, tô com 50 quilos, emagreço, não emagreço. Daí na hora você coloca o negócio e você vê 50, sei lá quantos comentários das pessoas. Não faz, não faz. Como que é ter isso, sendo que há 2 anos atrás você não tinha? É meio complicado, né? Porque... é algo que eu tento, às vezes, preservar um pouco a minha intimidade e não dá. Porque todo tanto que eu entro, alguém me para. Ontem, por exemplo, eu fui numa balada aqui em Fortaleza, 15 pessoas me pararam, os machos, tudo querendo me beijar, falando dos meus peitos, eu fiquei chocada, né? Só que... é, mas também, pra quem não sabe, a Camila foi fazer a operação de silicone, mostrou antes e depois, e o povo ficou curioso, né? O povo ficou chocado, aí eu fico pré-perta, né, com esse povo que fica, assim, desse jeito. Mas, enfim, tem que... eu gosto, sabe, do assédio, só tem que ter cuidado mesmo com a proporção. Porque, às vezes, eu fico com um pouco de medo, às vezes, essas coisas. Mas eu gosto da participação do público, entendeu? Quando eu faço vídeos, eu pergunto. Quando o meu problema de peso eu ainda tô tendo, porque depois da cirurgia eu não obedeci o médico, eu fui fazer um vídeo na praia. Aí nisso o meu peito deu um problema, eu passei 15 dias com o peito saindo sangue, entendeu? Aí deu um maior problema e emagreci, agora eu tô com 35 quilos, tá uma coisa horrível, mas eu vou ver se eu consigo melhorar. E Camila, pra gente finalizar aqui, fala pra gente, qual que é essa fissura sua com a Turma do Pânico? Que eu vi que você foi na praia, foi atrás, é amor ao vesgo? O que que você tem com eles lá? Ai, eu vou chorar. Não é assim, é porque eu tenho um sonho, sabe? De trabalhar com pânico. Desde bem novinha, né, que eu assisto. Só que eu não sei como chegar, porque tem muita gente que diz que vai me ajudar, entendeu? Mas... tem muitas pessoas que só se aproximam de mim pra, tipo, dizer que vai ajudar, mas na verdade não ajuda, entendeu? Só mesmo me pega, fica comigo algum tempo, depois ou me rouba ou faz algo ruim pra mim. Aí eu fico com medo de me aproximar das pessoas por causa disso. Mas assim, agora eu tô querendo mais se preocupar comigo, entendeu? Investir mais em mim, fazer por teatro, stand-up, pra ver se eu melhoro cada dia mais, entendeu? A fazer as coisas certas, pra quem sabe um dia eu conseguir. Se não der no Pânico, pelo menos em outra TV, entendeu? Porque eu já tenho alguns contatos assim, em outras emissoras, até aqui mesmo em Fortaleza, que eu tô querendo ter um programa de humor, sabe? Estilo Pânico mesmo. Só que é um pouco difícil a gente entrar na televisão. Como você deve saber, né? Muita gente sofre muito pra entrar, tem muito preconceito. E como eu sou muito novinha, eu tenho que ver as pessoas certas pra me indicarem. Camilo, o programa do Zé Maru é mais aqui, a gente passa mais em São Paulo. Aqui em São Paulo e outras cidades que passam internet, fica o convite e o apelo. Se alguém tiver contato com a Turma do Pânico, aqui em São Carlos nós temos Jovem Pan Rádio. O povo daqui presumo que tem contato. Eu conheço uma pessoa que trabalhou lá, o César Casanova. Hoje ele está em Portugal. Ele espera que ele esteja assistindo esse vídeo. O César eu sei que tem contato com o Emílio. César, dá uma força para a Camila, dá uma conversada com o Emílio lá. Eu sei que você às vezes manda uma mensagenzinha, alguma coisa, faça. Ou quem mais? De repente alguém que conhece, está assistindo o programa, pode dar uma força e para ver você lá no Pânico, né, Camila? O que a gente puder fazer para te ajudar e divulgar vai ser feito, tá? Pode deixar. Obrigada. Zé Maru, Zé Maru, Zé Maru.
Zé Maro, lá, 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 lá. Cabanão mundão. Que coisa é essa? O que você acha que é, seu Cito? Ah, ela parece com uma fruta que chama de limão, né, cara? Vem da Bahia lá, mas no momento eu não tô conseguindo conhecer ela não, viu? Gente, que você acha que eu tô fazendo no meio de uma praça, de noite, com um baita mulherão desse? Sabe o que que é? Nós vamos conhecer, porque ela é modelo, tá ganhando um monte de concurso, já foi rainha, já foi um monte de coisa. Como que é seu nome? Nayane. Nayane, fala pra gente, você mora hoje em Ibaté, né? Ibaté. E você representa a cidade de Ibaté e São Carlos também ou só Ibaté? Então, eles me falaram que eu só vou representar a cidade de São Carlos. Você representa, depende do concurso, como mora perto, ou São Carlos, ou Ibaté, é, depende do que for, né? No caso, seria São Carlos mesmo. E conta pra gente, como que você começou nessa carreira, que seria, né, carreira profissional de modelo? Eu tinha 14 anos quando eu participei do meu primeiro concurso. E assim, foi um desfile pequeno, aqui na cidade mesmo, era Miss Ibaté. Aí eu fui empurrada aí, porque eu era tímida, eu tinha vergonha, aí eu não queria. Aí a minha avó me incentivou bastante, tinha apoio da minha mãe, dos meus amigos. Aí eu fui e ganhei, acabei ganhando. Aí eu fui contratada para trabalhar em uma agência, em São Carlos. Foi aí que tudo começou. Aí comecei a participar de concurso, desfile de moda. Aí assim foi, eu fui evoluindo, pegando gosto pela coisa. E você, hoje em dia você estuda e segue a carreira de modelo, né? Os dois. Aí a gente tem que aconselhar, né? E conta pra gente, o que é mais difícil dessa vida de modelo? A hora que tem o desfile, tem muita espera? Porque a pessoa vê lá você desfilando, é legal, né? Na hora que tá desfilando. Mas quanto tempo você fica sentada numa cadeira, passando maquiagem, faz cabelo não sei das quantas? E como que é esse outro lado? Ai, depende do desfile. Tem desfile que a gente fica esperando entre 1 e 2 horas. De pé lá, sentado, olhando, esperando a hora pra desfilar? Não pode sentar porque ela amassa a roupa. Fica de pé e o salto começa a apertar. Mas se a gente gosta, a gente tem que sofrer um pouquinho, né? Nada na vida vem fácil. E com relação ao cabelo, conta pra gente, que eu digo a parte masculina, que as mulheres estão acostumadas. A maquiagem, fica horas e horas na cadeira mesmo, depende do desfile. Fica. Quando é desfile mais chique, mais social, que nem esse que eu vou participar agora, aí demora mais um pouquinho. Tem chapinha, secador, bobliss, tudo um pouco. Aí maquiagem é mais clássica, mais social, aí demora mais. E conta pra gente, a vida útil, vamos falar assim, de uma modelo, vai até quando você acha que tem limite de idade? O que você almeja pra você daqui pra frente? Muito sucesso. Mas até onde você pretende chegar, assim? Que tipo de concurso? É concurso, seguir uma carreira, abrir agência? O que uma modelo pretende ser quando crescer, vamos falar assim? Eu pretendo seguir a carreira de modelo e provavelmente, quem sabe, atuar. Eu tava falando com o Scouter esses dias, até quem quiser procurar na internet programa, um dos programas passados, ele tava falando que tem modelo plus size, que não é mais gordinha, né, que chama plus size, tem modelos terceira idade, então não tem mais essa barreira de, eu vou até os 28, 30 anos, depois acabou. Se você sentir, tipo, eu não dá mais para competir com as mocinhas, tem carreira, então até 99 anos, 100 e quantos anos você quiser. 110. Então, tem várias idades e vários tipos de modelo, né? Modelo começa com roupa, depois vai fazer desfile de lingerie, depois bengala, cadeira de roda e tudo que aparecer, né? Conforme a idade. É. Aí, então, porque no caso eu seria modelo fotográfico, porque eu não tenho altura, eu não sou alta. Aí modelo de passarela é 1,90m, 1,80m. Ah, tem essa diferença também? Tem. Além de gorda, quer dizer, plus gorda, size, magra, mini fat size, mini size lá que eles classificam. Tem, depende sim. Da altura até onde você pode ir. Teve concurso que eu fui eliminada por isso, porque eu não tenho altura. E você só podia bater foto e não podia desfilar. Eu sou modelo fotográfica, então o meu perfil é só pra tirar foto. Mas e que esse monte de salto que nem eu tô mostrando aí, que esse salto que você colocou no pé, isso daí te dá quantos centímetros de altura? Ah, depende do salto. Esse daí que eu tô mostrando aí tem quantos centímetros? Nossa, acho que uns 10. Ela fica um mulherão, assim, sobe. E as menininhas que praticamente menina tem sonho de ser ou professora ou modelo, tava vendo, a maioria é unânime. Unânime dividido em dois, né? O que você dá de conselho pra elas? Segue essa carreira mesmo? Fica desfilando em casa? Vai na passarela? Depois tenta um concursinho? Não? Como que é isso? Eu acho que todo mundo que tem um sonho tem que ir atrás. A gente não pode ficar esperando... Eu não espero ninguém. Quando eu quero uma coisa, eu vou sozinha, já passei por cada coisa. Então, a gente não pode esperar. Se ela acha que ela tem chance, que ela tem possibilidade, tem que correr atrás. Sendo professora, médica, veterinária, modelo, qualquer coisa. A gente tem que correr atrás e ver. Se é isso mesmo que a gente quer, a gente tem que batalhar até conseguir.
E conta pra gente, por exemplo, esses concursos que você participa, a maioria, ou caso específico, se tiver algum que você queira falar. Ele é concurso, você vai só bonitinha, vão analisar só se é bonitinha, ou se você sabe falar, o que, que eles analisam além da beleza? Tudo. Simpatia, desenvoltura, postura, charme. Mas beleza. Nesses concursos, o que, que é o charme? Eles botam você pra falar alguma coisa? Não. É assim, porque tem... Quando você entra na passarela, tem. Aí eles olham, beleza, é bonitinha, tá bom. Sabe desfilar? Vale ponto, vale nota. Sabe conversar? Vale nota. Mas o sabe conversar, eles já te analisam no bastidor? Sim, é isso. Porque os desfiles que eu participei, eu nunca falava, assim. A gente nunca falava ao vivo. Porque tem menina que não consegue. Aí pra não ficar chato pra uma, não faz pra nenhuma. Aí conversa atrás, lá nos bastidores, que a gente tá se arrumando, eles vêm, perguntam. É assim. Só que conta tudo, desde o cabelo... Cultura geral, se ela não lê jornal, não sabe nada, o que está acontecendo? Tem que saber. Tem que saber tudo, porque eles fazem cada pergunta. Aquele papo que fala, mulher que é bonita, não entende muita coisa, tem que ter inteligência. É. Senão não passa nem em concurso de beleza, hein? Nem em concurso de beleza. Tem não que... adianta ser aquele avião, se não souber como é que faz, não tem jeito. Mesmo que seja chato, tem que assistir jornal, tem que ficar por dentro das notícias, tudo. Tem que saber até da previsão do tempo. Que coisa é essa? Como que é seu nome? João. E você? Nelson. Vocês sabem o que seria isso? Não. Não. Carpite? Não. É um cachiche? Cachiche o quê? Cachiche. Isso daí é de comer? Exatamente. Quer dar um palpite? Não. É o seguinte, quem acertar, depois na hora que eu pelo menos tiver certeza o que é, nós vamos abrir, se for de comer, vamos comer e tal. Mas quem acertar, o Lex está oferecendo uma tatuagem de graça. Daí eu vou atrás do seu, se você quiser dar um palpite para ofertar, tá? A única coisa é que é tatuagem na testa, tá? O desenho você escolhe, mas é tatuagem na testa. Se você acertar, você ganha a tatuagem, daí nós vamos lá, você faz o que você quiser. Mas isso aí, com certeza, é um cachiche. Cachiche? Cachiche. Esse cachiche é de comer? O que será que tem aqui de dentro? É de comer, de fazer salada. Salada? Isso. Não é fruta, é mais pra salgado. Igual coco. Assim. Isso, igual coco? É, mas vai ter água aqui dentro? Chacoalha não. Não tá, não. Não é uma fruta. Frutapão. Frutapão. Ixi, já mudou agora. Cachiche virou frutapão. Frutapão é a fruta do conde. Não é essa aqui. Esse daqui tava numa árvore. Esse aqui é originário da África. Não, é do Pará, o cara falou pra mim. Trouxe uma muda do Pará. Mas complicou, hein? Eu nunca vi. Do Pará, você viu. Bom, você fica com cachiche, com a frutapão ou com qual que você fica agora? Fica com cachiche mesmo. Cachiche, então. Cachiche. Ei, Zé Mário, esse é o Zé Mário que eu conheço. Gente, e aí, vamos tirar o bumbumzinho do sofá e fazer sabe o quê? Pedalar. E eu tô aqui com o Celso da Ciclo Pedal. Celso, tudo bom? Tudo bem, e vocês aí? Celso, conta pra gente, você andou indo esses dias pra onde mesmo? Você tá no final de semana? Esse final de semana passado nós fomos pra Serra da Canastra com 15 pessoas aqui de São Carlos, todos profissionais liberais, meio sedentários. Né? Quanto tempo vocês ficaram lá? Três dias, vamos dizer, né? Dois dias lá e um dia entre ir e voltar. E pedalamos lá toda a parte baixa, subimos na parte alta, fizemos o Vale do Céu, fomos num mirante lá que tem perto de 1.400 metros de altitude, que você vê tudo de lá, é muito lindo. Parece que você está chegando no céu. Mas vocês foram de van? Fomos de van, daqui lá de van, claro, né? 310 quilômetros, aí descansamos, no outro dia pedalamos o dia todo. E esse circuito que você foi é um circuito para ciclista ou você que definiu e falou, vamos fazer isso aí, isso, dorme aqui, dorme ali? Não, esse circuito é um circuito que anda moto, mas nós andamos de bicicleta em certos lugares lá. Tem lugar que de moto sobe, bicicleta empurra, mas foi bem. E vamos falar agora do circuito, aquele que você vai todo ano, né? Em abril normalmente que é? É, o tradicional da ciclopedal é o Caminho da Fé. Finzinho de abril, comecinho de maio. Então a gente aproveita o dia 1º de maio, que sempre cai no meio de semana. Agora, dia 27 de abril, sairemos de São Carlos com no máximo 33 pessoas. Já temos 25, agendado tudo, carro de apoio,
Mas esse Caminho da Fé é um evento que tem anual do monte de gente ou é você que está fazendo? É só vocês que vão? Só daqui de São Carlos? Ou vai chegar lá e vai ter outras cidades? Não, esse pessoal que vai agora tem vários de outras cidades. São Carlos, como a gente faz sempre, muitas pessoas vão uma, duas, três vezes e depois enjoa, não quer ir mais. Mas tem pessoas que já fazem 10, 12 vezes que vai todo ano. Isso é tradição. Mas eu estou dando nessa data específica. Nessa data específica. Fazemos em julho, fazemos em setembro, mas o maio é o tradição. E esse ano nós vamos até Paraty. Nós vamos alongar mais 2 dias, vamos até a praia. Isso vocês ou Turma de São Carlos por conta? Turma de São Carlos por conta. Que eu digo assim, pessoa de outra cidade que está querendo fazer esse caminho, ele consegue fazer o caminho ou é coisa exclusiva de vocês? Isso que eu estou pensando agora. Não, qualquer um pode fazer esse caminho. Esse caminho é um caminho vinculado, está em guia, está no site caminhodafé.com.br. Qualquer um pode fazer isso aí. Ah, quem está em outra cidade, então é só juntar um grupo, entra no site, pega informação, monta uma van e vai para lá. É. Não é um evento anual nessa data. Qualquer época do ano que vá para lá vai estar tendo circuito, então. É, exatamente. Isso daí é um caminho determinado, um caminho marcado. Vá a qualquer época do ano, 365 dias, escolhe o dia e manda ver. Se quiser ir com você, ou marcar de repente de outra cidade e quiser montar aí junto, sei lá. Daí liga para você, entra em contato, vocês veem se dá para fazer alguma coisa. Exatamente, se alguém quiser se aventurar aí, ainda tem mais umas 10 vagas. Alguém que esteja marcando e esteja pensando, vai ficar para fora. E quem quiser informações, então o site é esse, caminhodafé.com.br. Lá tem o circuito, é pré-determinado, mas não é necessariamente que você vai fazer isso, né? Não. A pessoa pode chegar lá na hora, vamos tentar ir por aqui, fazer um caminho alternativo, ou é exatamente aquele? Não, esse caminho que nós vamos fazer é Caminho da Fé. Sai de São Carlos, nós vamos até a Aparecida do Norte, isso é o Caminho da Fé. Depois da Aparecida do Norte, Guaratinguetá, Cunha e Paraty, isso nós vamos pegar um pedaço do Caminho do Ouro e vamos até Paraty. Então de Cunha a Paraty é Caminho do Ouro, é um pedacinho de 46 quilômetros só. Vamos sair de Cunha na faixa de 1.780 metros, até Paraty zero. A Taninha já foi? 46 quilômetros. A Taninha já foi? Já. Então tá. Tchau. Não pegou o segundo. Ficou legal. Não, só aquele lá. E lembrando que, para quem não lembra, é só dar uma olhada nos outros programas anteriores, eu já perguntei, mas vamos voltar. Pessoa no meio do caminho, quebrou a bicicleta, tem carro de apoio? É assim, eu levo um carro de apoio, o carro de apoio leva toda a bagagem, e essa bagagem é para o cara pernoitar, vai no carro de apoio um equipamento completo. Se o cara quebrar o nada da bicicleta, o que ele quebrar, vai troca-se e arruma e ele continua pedalando. Ele não vai parar, eu só não levo perna, né? Perna não dá para levar. Aí só não vai continuar se não tiver vontade, ou se estiver muito cambrado, muito estressado. E em média, quantos quilômetros por dia vocês pedalam? Não, tem dia que é de 110, 130, tem dia que é de 40. Vai depender do aclive ou declive. E vocês pedalam em estrada comum, assim, estrada que passa carro? É o caminho, praticamente o caminho, 99% é caminho que passa carro. Agora, carro 4x4. Ah, é? No meio de terra, essas coisas que vocês passam também? Não tem nada de asfalto. Pedaço de asfalto é só cruzando cidade. E tem uns trechinhos miudinhos que tem, mas isso é muito, muito pouco. E esse daí é o Caminho da Fé, aqui no caso que nós estamos falando específico, aqui do Brasil, que não tem nada a ver com aquele outro que a turma faz do Compostela aqui a pé, lá a caminhada que tem nas cidades. Não, o Santiago é um caminho bem antigo. Esse aqui foi inspirado naquele lá. Então esse é um caminho determinado, nasceu em Águas da Prata, depois foi alongando, chegou em São Carlos, provavelmente vai para Brotas, vai para algum outro lugar aí mais para frente. Só que este caminho, quem já fez os dois, eu nunca fiz o outro, quem já fez os dois fala que esse é umas 10 vezes pior que o outro. E o outro é um passeio, é um turismo, aquilo lá é calçamento para todo lado, não tem nada quase de terra. E quando programa, você sempre programa ter um hotel no meio do caminho, né? É, sempre tem pousada. Todo pouso é pousada, não é acampamento de barraca, não. É pousada, pousada limpinha, cama arrumadinha, chuveiro. Tem lugar que tem até piscina com água aquecida que a gente ajeita pro caminho. E vamos falar agora de bicicleta, de ciclismo em geral, assim. O que tem de novidade no... O que tem de ultimamente aí que chegou, as novidades que chegaram? Não, novidade que não é tão novidade agora, mas é coisa de ano para cá, são as bicicletas Aro 29. São as bicicletas de roda grande. Então, o Aro 29 é o boom do momento. Todos que tinham uma 26 estão trocando por uma 29. A 29 é uma bicicleta mais confortável, mais segura, rende mais,
ela só é um pouquinho estranha, assim, a pessoa olha e fala, nossa, que roda grande, mas não tem nada a ver. É a mesma coisa, é uma bicicleta muito boa. Então fica o convite, quem quiser conhecer essa bicicleta ou saber maiores informações, dá um pulo aqui no Ciclo Pedal, liga, entra no site. Aqui a Ciclo Pedal em São Carlos não tem só uma loja, né? Tem outras. Tem duas lojas, tem uma aqui na Major Manuel Antônio de Matos 855 e tem uma na Miguel Petrone, 1420, ali no Santa Felícia, vamos dizer. Que o Zé Mário veste durante o programa são lá do Brechó da Rose. Visite, eu recomendo e apoio.